Agilidade, força e gosto por aquele friozinho na barriga fazem parte da rotina daqueles que costumam frequentar a pista de bicicross aqui de Jacareí. A modalidade olímpica surgiu na Holanda na década de 50, mas se popularizou em terras americanas no fim de 60, mais precisamente no estado da Califórnia, quando o bicicross começou a crescer e desta forma surgir competições e campeonatos. Para sua prática, é necessário um investimento em equipamentos de segurança, como capacete, tornozeleira e cotoveleira. E o principal deles, a bicicleta. As mais apropriadas são aquelas com fibra de carbono e alumínio, que são mais leves e adequadas para as competições. Aqui na cidade, a pista de bicicross fica no bairro Parque Santo Antônio e está disponível à população de terça a sexta-feira, das 14 às 18 horas. No sábado, as atividades são mais voltadas para os treinos e fica aberto das 7 da manhã às 11 e no período da tarde, das 13 às 17 horas. Corrida acima dos 40 km por hora, salto nas alturas, são algumas das manobras realizadas pelos praticantes de bicicross, sejam eles atletas ou amadores. Mas uma coisa eles têm em comum, a busca pela adrenalina. Para o professor de educação física e treinador Pedro Andrade, o bicicross é um esporte que não é caracterizado pelo porte físico de cada atleta. O esporte do bicicross é um esporte que caracteriza a força. A força e explosão, porque o piloto larga parado, pedala forte até um certo ponto, tem que parar de pedalar para passar em algumas rampas, retoma a pedalar de novo. Então isso exige muita explosão e muita força. Então é claro que a partir dos 15 anos, quando o atleta começa a ter idade para fazer uma musculação, ele vai fazer um trabalho físico voltado a essa explosão. Aquele garoto naturalmente forte, né, ele leva uma vantagem em cima dos outros, mas existem pilotos que não são tão fortes, mas são ágeis e que também conseguem uma vantagem na pista. A Natália é uma das poucas mulheres no esporte em que quase 90% é constituído por homens. Ela já participou de campeonatos estaduais, brasileiros e até mesmo de mundiais. Recentemente, ela foi para Nova Jersey, nos Estados Unidos, para competir em mais um torneio. Bom, quando eu comecei nos campeonatos estadual, os paulistas. Aí eu fui para os regionais e quando eu vi que eu estava num nível bem forte, eu resolvi me expandir para o exterior, começar algumas jornadas lá. Até então foi uma esses dias aí e foi uma etapa do Nacional lá dos Estados Unidos, em Maryland. E eu participei e o ritmo das meninas são muito mais forte que daqui e acabei nem indo para a final, mas o que eu ganhei de experiência lá é o que está valendo para mim. O David é tímido só na frente das câmeras. Já na pista, quanto mais radical for a modalidade, mais chama a atenção dele. O treinamento é diário e ele participou das últimas 3 edições do Campeonato Paulista. Tanta dedicação é para realizar um sonho, tornar-se atleta profissional. Quero muito seguir carreira mesmo, porque eu gosto e quero seguir em frente. Por ser um esporte um pouco mais radical, isso te dá mais vontade de treinar mais, se aprimorar cada vez mais? Com certeza, bem radical eu gosto mesmo, quanto mais coisas radicais é bem da hora. Recentemente, Júlia Alves e Edmilson Gomes, conhecido como Bilu, que são atletas aqui de Jacareí, representaram a cidade no Mundial de Bicicross, no estado americano da Carolina do Sul. O seu Gilmar é pai do Thiago Pereira, de 8 anos, que já tem nome até de atleta, e decidiu acompanhar o filho nessa experiência. A gente mora aqui em cima, dá pra ver, né? Aí ele fica na varanda ali vendo, e aí ele incentivou. Aí teve um dia que a gente tava realmente ali, como ele falou. Aí ele falou, pai, vamos lá, vamos ver pelo menos quanto que é. Eu falei, não, tá, o portão tá fechado. Aí ele falou, não, mas vamos lá. Ele insistiu, eu cheguei ali, daí aí tava fechado realmente, a gente subiu pelo portão de cima. Aí chegamos, o Pedrão falou, não, pode vir sábado, compra os equipamentos de segurança e vem no sábado que você já treina. O Thiago aprendeu a andar de bicicleta em casa, mas logo se interessou pela modalidade um pouco mais radical. Antes eu andava ali, mas primeiro meu pai foi me ensinando a andar, daí eu andava todo dia lá na minha casa, daí depois ficou chato, comecei a andar ali, vi as pessoas treinando, daí deu... depois de um dia, a gente voltou lá, daí eu vi eles treinando e meu pai foi lá falar quanto que era. Daí o Pedrão falou que era
só comprar os materiais que era de graça. Você insistiu bastante pro seu pai deixar? Como foi? Pedi muito pra ele. Mas daí ele falou se fosse barato, ele deixava. Daí como que era grátis, ele deixou. Não basta caprichar nas manobras. É importante ser veloz, pois é isso que vai levar o atleta à vitória.